árvore e mesmo, entendeu? A árvore vai ser mais ou menos só do lado ali, ó. Mas ali tá sentindo aí. É, mas está de quase não, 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 não. Vamos ali ver, vamos ver. Pessoal do distrito, né? Aqui tem um distrito. Caminhão com comida. Isso. Comida, ônibus, transporte escolar. Essas coisas. Micro-ônibus? Não, ônibus normal. Ônibus pesa quantas toneladas? Não, normal. Vocês estão pensando em fazer aqui? Melhor que lá? Não, tem dois tipos de ponte, basicamente. Tem uma ponte que é igual essa daqui. É uma ponte que se constrói de um apoio ao outro. E tem outra que não precisa de apoio. Ela flutua. Então você joga ela na água. O apoio dela é só um suporte flutuante. Só que aí eu preciso ver a correnteza. E você tem que ancorar ela também, né? É, tem que ver a correnteza.